O melhor vai começar. O governo Fátima botou ordem na casa, venceu uma pandemia e recuperou a credibilidade do Estado junto a empresários e trabalhadores. Enfrentamos a pandemia com muita seriedade. Fortalecemos o SUS, chegamos a abrir 856 leitos Covid. Contratamos 5.500 profissionais de saúde, garantimos agilidade e eficiência na distribuição de vacina e o povo está imunizado, equipamos e melhoramos os hospitais regionais. Este ano, ainda entregaremos o Hospital da Mulher em Mossoró e a primeira policlínica em Caicó. Eu passei 27 dias desde o dia que eu me internei. Eu fui muito bem assistida desde o meu primeiro momento. Nada me faltou. Contratamos mais de 1.300 policiais militares. Abrimos novos concursos e garantimos promoções em todas as carreiras da segurança. Todos os direitos nossos, seja de progressão, de promoção, eles são fielmente garantidos. E nesse governo, juntamente com o trabalho associativo, conseguimos conquistar a melhor lei de sistema de proteção social do Brasil. Isso contribuiu para diminuir os índices de violência no Rio Grande do Norte. Na comparação com a gestão anterior, a queda é de 30% nos homicídios. Isso representa 2.300 vidas poupadas. Fortalecemos os laços com empresários e trabalhadores, com diálogo permanente e segurança jurídica. Evitamos a fuga de empresas e retomamos a geração de empregos. Ela fez coisas pelo comércio que outros governadores ou não tiveram interesse em fazer ou não tiveram coragem de tirar do papel, e a governadora teve a coragem de sancionar, por exemplo, a lei da pequena e micro empresa. Ela arrumou o Estado, ela saneou todas as situações. Então é a oportunidade de agora a gente usufruir do belo trabalho que ela fez. Ela me inspira 100%, me inspira como gestora, me inspira como mulher, me inspira com a força dela. A parceria com os municípios será fundamental para decidir prioridades de obras na infraestrutura e na saúde. Mais ações na segurança e na educação. Junto com Lula, o Fátima, prefeitos e prefeitas, o melhor vai começar. Nos próximos 4 anos, vou ajudar Fátima a fazer muito mais pelo Rio Grande do Norte. Vote 13. O melhor já começou! O melhor do RN é a força e o carinho do povo potiguar. E na região central, a caravana de Fátima, Walter e Lula sentiu esse abraço maravilhoso. Santa Maria, Riachuelo, Caiçara do Rio do Vento, Pedro Avelino, Angicos, Marco do Trabalho de Paulo Freire e Lages. É muito amor! Simbora com 13! Data Vero 98 FM, Fátima lá em cima com 46%. Brahman IBG, Fátima vence com 46%. IPEC Globo Inter TV, Fátima dispara e vai a 49%. Por quê? Deixar para o segundo turno aquilo que a gente pode fazer já no primeiro turno. Lula, presidente, e o RN no rumo certo.